Vou cortar aqui, pessoal, pra gente poder chegar ali agora e fazer o vídeo pra vocês. Seu Jonas, agora explica pra nós aqui na pista de laço. O pessoal chegou aqui agora, inclusive para laçar, por coincidência. Como é que o pessoal chega aqui? O gado chega por onde? Entra por onde? Como é que é? O gado chega lá onde tá a solta lá, de tirar a corda. Aham. Daí vem pelo corredor. Ah, o corredor do Isso. lado ali. Vem pelo corredor, entra aí na mangueira e entra Ah, tá. no tronco aí e sai. O tronco cabe quantas cabeças de gado aí? Uns 15? É, por aí. Oi? Tem embarcador aqui para tirar o... Entrar e sair caminhão, o caminhão É. passa aqui, chega aqui. Chega aqui, vem. Essa pista tá dando o quê? Uns 120 metros? É por aí. Explica pra nós aqui, vamos. O tronco. Ai, que bonitinha, cara. Consegue? Filhote quero, vocês já viram lá? Pá, Vai dar um nunca zoom, por favor. Passar para laçar e para Dá mexer pra com nós as mostrar vacas. ali mais perto? Como é que é? Pode. Filhote quero. Ah, rapaz, que bom. Oi? Bom? O tronco bem ajeitadinho, seu Jonas. É, duas por vez. 2 por vez.